Ao meu comando, a frota da órbita morta está bem longe de Saturno. Precisaremos deles para defender a cidade, se chegarmos a este ponto. Eles captaram um sinal de alto ganho vindo da área de inserção Cabal no Encoraçado. A mensagem foi enviada para fora. O alvo dela está bem longe, além do Sistema Solar. Precisamos descobrir o que e com quem eles estão se comunicando. Comandantes deles estão mortos. Os cabais estão tentando sobreviver a um inimigo implacável. Conte com resistência pesada. O sinal está vindo da ponte de comando, mas o lugar está todo confinado. O fogo pesado deixou o sistema de defesa deles em alerta extremo. Faça a limpa na nave. Quando as coisas se acalmarem, as portas devem abrir. Rede de defesa desativada. Todo mundo é morto e o sistema acha que está a salvo. Computador estúpido. Tenha cuidado. Se os sistemas de defesa ainda estiverem ativos, alguns dos tripulantes da ponte de comando podem ainda estar vivos. O painel do capitão deve controlar o sinal. Me deixe ir lá. Thank you.
sinal caiu. Estava codificado, mas alguns títulos eram legíveis. Era um sinal de emergência detalhado destinado ao chefe do Império Cabal. Vou repassar as leituras do seu fantasma para os criptoarques. Provavelmente vamos precisar saber tudo o que pudermos sobre este sinal. Enquanto isso, bom trabalho. Quando você vir o Araco de Alal, diga a ele que agradeço pela dica.